Filho, você tá brincando com o tio Dani? Fala assim, tio Dani, pega! Traz pro tio Dani, traz pro tio Dani. Tio Dani. Que delícia, brincando com o tio Dani. Leva ela pro tio Dani. Vem aqui. Senta pro tio Dani, ele quer que você faça massagem nas costas dele. Ai, bom. Que delícia, brincando com o tio Dani, tidengo de mamãe. Amiga, ele tá enorme, né? Fala assim, Rottweiler é tudo de bom. Olha a cara dele de dengo. Tio Dani, eu gosto de dengo, tio Dani. Ai, dando a patinha pro tio Dani. Fala assim, tio Dani, eu sou puro dengo. Dá tchau pra todo mundo. Ó, a mamãe tá filmando você, bebezão. Você e o tio Dani. Não. Ah, você vai se derreter, tio Dani? Quer que o tio Dani coça a barriguinha, é? Ai, tidengo de mamãe, meu Deus. É muito dengo pra um cachorro só. Ele quer agora só dengo. Ele quer que você... Ó, ele colocou a pata em você porque ele não quer que você saia. Olha lá, ó. Oi, que coisa macalente do mundo. Dá beijo, beijo, tio Dani. Olha aqui. Que coisa mais linda do mundo, né? Vem. Dani, vira de costas que ele vai empurrar em você. Vem andando. Ele vai empurrar em você, ó. Ó, pra você pegar. Que doido. Leva pro tio Dani. Vira as costas, Dani. Vira de costas, vem pra cá. Vem andando. Vem andando. Ele vai empurrar em você, ó. Que isso? Amiga, beijos, vamos. Tchau, Elvis. Dá tchau pro tio Dani. Deixa o tio Dani ir, você deixa o tio Dani ir. Fala assim, tchau, tio Dani. Pode pegar. Ele só vai rosnar, que é normal. E na realidade ele quer que você pegue e jogue. Você é safado, Elvis Presley. Ele quer carinho na barriga. Ó, se joga. Ele quer carinho na barriga, Dani. Faz carinho na barriga dele. Fala assim. Filho, você é estragado. Mamãe te estragou. Te deixei muito mimado, bebezudo. É meu playboy. Tchau, filho. Dá tchau pro tio Dani. Pronto. Tchau, fala assim pra ele que você vai embora. Fala assim, tchau. Tchau, Elvis. Ai, que é isso, doido? Fala assim pra ele, tchau, e vira. Tchau, Elvis. Ó, ele não quer que você vai, tá vendo? Ó, ele começa. Tchau. Eita. Que coisa mais linda da minha vida. Ó, não quer que você vai. Ó, sentou na porta pra você não ir embora. Mas eu vim aqui. Dá tchau, filho. Tchau, Elvis. Tio Dani vai embora. Dá tchau pro tio Dani. Tem medo, né? Ele não faz nada. Amor da minha vida, esse bebê. Que isso, doido? Olha pra cá, vocês do Dani. Olha pra cá que eu vou tirar uma foto de vocês dois assim. Elvis Presley. Ai. Que é só dengo com esse tio Dani. Amiga, vamos. Vamos. Tchau, Elvis. Tchau. Ó, falou tchau, ó. Falou tchau. Ele faz chantagem, olha lá. Nossa, agora pronto. Endoidou. Ó, conversa com o tio Dani. Dá beijo. Beijo. Amigo, eita, você vai me derrubar. Ele não quer que você vá embora. Não vai não, tio Dani. Senta a Buda pro tio Dani ver. Senta a Buda. Ele não quer que você vá embora. Tá tentando segurar. Ai, socorro! Vai me derrubar. Minha criança linda. Tchau, bebê. Tio Dani precisa ir embora, tá? Tchau, filho. Dá tchau pro tio Dani. Tchau, Elvis. Deixa o tio Dani ir embora. Pronto, tchau. Ih, Ó, como ele é chantagista. bem Juliana, desmaiada. Você Vou já viu desligar. esse vídeo? Que é isso? Você não ir embora. Ó, esse tipo meu. Dá tchau pro tio Dani. Tchau, tio Dani.
Não deixa, tá Entra na vendo? bolachinha dele. Tá lá dentro.